Fabiola, pega uma colher pra batata palha, por favor. Um pouquinho assim, leve. Pega uma pequena. Eu vejo essas coisas assim. Toca a colher aí. Só eu olhar já. É. Ai, eu adoro comer. Mas eu tô com meu suco. Ó, vai ser essa. Ótimo. É minha também. Não tira aquela lavar, velho.